E aí pessoal, tudo certo? Mais um vídeo aqui. Santa Fé fazendo barulho na suspensão, tá? Já foi visto aí balança, pivô, terminal, caixa de direção, já foi visto tudo aí. E ainda persiste o barulho, tá? Aí nós vamos estar substituindo esse coxinha aqui da caixa, ó. Tá vendo aí como é que tá, ó? Beleza? Bem estourado aí. O carro anda e fica fazendo barulho aí, tá? Beleza? Coxinha da caixa interior Santa Fé 2013 aí. Vou fazer um vídeo bem rapidinho aí. Já tá aqui o novo aqui, ó, tá? Beleza? Essa marca aqui é uma marca IMAX, tá? Beleza? Vamos botar esse coxinha aí e vamos mandar para ver se parou o barulho, se tem mais alguma coisa. Tá bem estourado aí, tá vendo? Ele era original ainda aí, ó. Tá. Aí o código aí dele. Beleza? Fazer a troca aí. Calçar, né? Tem que calçar aí a... né? Calçar aqui a caixa aqui, ó. Né? Calçamos com uma madeira aqui. As ferramentas para trocar aí, ó. Cachimbo 17, 18, beleza? Tem que soltar o agregado, tá? Soltar o agregado. Ó, soltar o agregado para baixar um pouquinho. Beleza? Ele fica aí dentro aí, ó. Beleza? Fica aí em cima aí, tá? Beleza, pessoal? Não é muito, né? Não é um bicho, né? Bicho complicado para trocar, tá? Não é complicado aí, beleza? Dá para trocar aí, né? Só tem que ter paciência. Beleza, então? Pra ter ajudado aí. Coxinha da caixa inferior, motor, suspensão fica fazendo barulho, já deu uma geral aí, ó. Trocamos balança, bieleta e tudo. Beleza? Mas o barulho persiste. Aqui o coxinho da frente tá ok, tá? Coxinho da frente tá ok aqui. E o coxinho que mais bate aqui, tá? Mais faz barulho é esse aqui, ó. Esse coxinho do motor superior da Santa Fé faz muito barulho, tá? Bate tudo à frente e dá pra ver aqui a suspensão e às vezes não é suspensão, beleza? Tem que tomar muito cuidado aí. Esse coxinho superior aqui, lado direito, tá? Tá, lado direito aí, ó. Lado carona. Ele faz muito barulho aí, beleza? Bate bastante aí. Dá pra ver que a suspensão não é. Beleza, então? Espero ter ajudado aí. Um abraço a todos aí do grupo aí, do canal aí, que estão inscritos aí. Estão sempre mandando vídeo. Valeu, abraço.